Bom dia, quinto ano! Tudo bem com vocês? E aí, como é que foi o final de semana? Se divertiram? Naquela sexta-feira, né? Duas sexta-feiras atrás, eu vi alguns de vocês lá na escola e eu fiquei super feliz e matei um pouquinho da saudade que eu tava de vocês. Hoje nós vamos falar sobre o movimento de translação da Terra e a contagem do período de um ano. Além do movimento de rotação que nós já estudamos na aula passada, a Terra também realiza um movimento de translação. Esse movimento é o movimento que a Terra faz ao redor do Sol. Então, enquanto a Terra gira ao redor do seu próprio eixo, no movimento de rotação, ela também gira ao redor do Sol, naquele movimento chamado de translação. Esse movimento demora 365 dias e 6 horas para acontecer. E aí é que vem o pulo do gato. Essas 6 horas que estão ali, elas sobram. E aí todos os nossos anos normalmente têm 365 dias. Essas 6 horas que sobram são juntas e a cada 4 anos nós temos um ano que se chama bissexto. Esse ano bissexto tem um dia a mais em fevereiro, o dia 29. E aí, a cada 4 anos, nós temos um ano com 366 dias. Além de determinar o período de um ano, o movimento de translação também interfere nas estações do ano. Então, dependendo de onde a Terra está localizada durante esse período de translação, é uma estação do ano nos hemisférios sul e hemisfério norte. O equinócio marca os períodos de outono e primavera. E o solstício marca as estações do ano, do verão e do inverno. As estações do ano acontecem porque os hemisférios recebem intensidades de luz diferente do Sol, porque a Terra está localizada em locais diferentes durante esse movimento dela de translação. Há dois períodos de equinócio, em que o outono e a primavera se alternam nos hemisférios sul e hemisfério norte. E há dois momentos em que acontece o solstício, em que o verão e o inverno se alternam entre os hemisférios norte e sul do nosso planeta. Mas e aqui no nosso país, Brasil? Como são as estações do ano? Elas são bem marcadinhas? Não, né? Aqui a gente tem estações do ano bem confusas. O inverno esse ano, por exemplo, quase não fez frio. Isso porque nós estamos passando por mudanças climáticas. Nós já falamos sobre isso em diversos outros momentos. E vocês sabem que nós, seres humanos, interferimos muito no clima, por causa da poluição, mas o nosso país é localizado mais ou menos na região central do nosso planeta. E isso faz com que o nosso país receba quase sempre uma quantidade constante de luz solar. Rio Grande do Sul, Santa Catarina, parte do estado do Paraná, que é o nosso estado, do Mato Grosso do Sul e de São Paulo estão localizados na região temperada. A região temperada tem as estações do ano um pouco mais marcadas, mas boa parte do nosso país está na região tropical. E aí, o calor é quase que constante durante todo o ano. Aqui na região temperada, os invernos possuem noites mais curtas em alguns momentos. E em alguns dias também faz bastante frio. Para finalizar a aula de hoje, eu gostaria que vocês fizessem as atividades das páginas 11 e 12 do livro didático 4 de vocês. Quando vocês finalizarem essas atividades, me enviem apenas a página 11. A nossa aula de hoje fica por aqui. Eu espero que vocês tenham entendido. Nós nos vemos na semana que vem. Um beijo e até lá!